A nova aposta dos pesquisadores do Instituto Oswaldo Cruz para detectar a presença de vírus da dengue, zika e chikungunya em mosquitos Eds aegypti dispensa o uso de reagentes importados, baseada em um método simples. A nova tecnologia utiliza apenas um equipamento de raios infravermelhos, capaz de baratear em até 116 vezes o monitoramento da circulação de vírus. O barateamento do uso dessa nova Nova estratégia ele acontece devido à a, a, a não necessidade de compra, né? não é mais necessário comprar esse material que é caro, que muitas vezes é importado, então não tem mais necessidade da compra desse material, então, portanto, se torna um método. Mais barato. O pesquisador da Fiocruz, Rafael Freitas, também destacou que a nova tecnologia, o controle da presença de mosquitos infectados em uma determinada região, será mais rápido e efetivo. Trazendo essa informação, esse mosquito, para o laboratório e vendo se ele está ou não infectado, o próximo passo seria retornar com essa informação de maneira muito rápida para o município ou para o estado que está ajudando, que está apoiando o projeto e eles podem fazer intensificação. Do controle ao redor da casa onde esse mosquito infectado foi coletado. A nova técnica está em fase de testes finais. A gente sabe hoje é que o infravermelho consegue detectar a presença do vírus Zika em mosquitos infectados em laboratório. E agora a gente está indo para o passo seguinte, que seria é, verificar se a gente consegue ter um resultado tão bom quanto o de Zika para outros vírus, e especial para dengue e para chikungunya.